meninos, olá meninas, mais um videozinho para nossa alegria, César de Augusto, Lima City Bia. É nóis. Bora pra Curitiba. Vamos que é serra. Daquele jeito. Maroto e suave. Caramba, sai da minha frente. Melhor ponto tem carro, isso dá raiva.
está aqui, velho. Toma um zóio. Não pago pra ver, filho. A parte da serra da mãe cheia de caminhão, ô raiva. Praia Grande, cidade do meu tio. Sabe, titio? Raiva disso. Solzinho na cara é foda. Bem a serra? Você é louco, tio?
cagaço agora. A placa quebrada, ô lasqueira. Três, dois, um, zero, ufa, vamos lá pra trás, tive sorte, ufa. Deixa na serra. Pé de breque. Que porra! Pé de breque! Meu caga, filho da puta! Ali atrás, fudeu.